Nós estamos em preparação à grande festa de Nossa Senhora da Soledade, padroeira do Santuário do Bom Jesus da Lapa. Comigo está o Padre Devaldo, que é o reitor aqui do santuário. Padre, este ano o tema central da festa de Nossa Senhora da Soledade é um tema muito bonito. O senhor poderia nos falar e nos explicar qual a mensagem desse tema? Primeiro, o tema nos levou a refletir ontem, a primeira noite do centenário. Mãe da Soledade, o coração onde habita a misericórdia do Pai. Todos nós somos convidados a contemplar o rosto da misericórdia no Bom Jesus, no Filho de Maria e também na sua mãe, que é a nossa Mãe da Soledade. E como que é a preparação, como é o centenário da festa de Nossa Senhora, até chegar a festa de Nossa Senhora? São 7 noites que nos preparam para esta grande festa. E cada noite nós meditamos a dor de Maria. Por falar em dor de Maria, dentro da celebração do centenário, nós temos um quadro vivo que é muito forte para os devotos da Mãe da Soledade, para os lapenses, para aqueles que vêm em Romaria aqui aos pés do Bom Jesus. Então esse momento marca a celebração de cada noite aqui no Santuário do Bom Jesus. E quais são as expectativas para este ano de 2016, que por ocasião é o Ano Santo da Misericórdia? Olha, a expectativa é muito grande. Os romeiros que vêm por aqui, passam pela Porta da Misericórdia, contempla o rosto transfigurado do Bom Jesus, o rosto da Misericórdia, que nos leva também aos pés de Nossa Senhora, que nos acolhe em seu coração. Então a expectativa é muito boa, tem muitos preparativos. O Andor esse ano é novidade também para nós, né? Vamos contemplando este mistério em cada noite, já no dia 15 de setembro, que é o dia da festa. Todos estão convidados pela Rede Vida, o canal da família, a celebrar conosco esta grande festa, a segunda festa maior celebrada aqui no Santuário do Bom Jesus da Lapa. Padre, como é que o romeiro vive esse momento de tanta fé e tanto amor à Santa Mãe de Deus, Nossa Senhora da Soledade? Através das orações, da abertura do coração, para acolher o coração da bondade de Deus, que é o coração de Nossa Senhora, a nossa mãezinha da Soledade. Tá, então, Lucivânia Cardoso, do Santuário de Bom Jesus da Lapa, na Bahia, para a Rede Vida de Televisão, o canal da família.